hoje terminar, tornar a criar um que é meu filho, outra minha, duas porquinhas, são as janeiras. Vieram em janeiro, meti-las janeiras. Todas elas tudo que tenho criado, o meu pai tinha ali uma burra, era a Joana. Tudo tinha nome, tudo. Os animais todos tinham nome. Conheço. A minha sogra tinha lá um burro que chamava Moraes. O dono da farmácia ali da Mexiana chamava-se Moraes. Estava ao pé da minha sogra, e a minha sogra assim: vai lá ver Moraes, anda para dentro. Assim, ah, tive em vida. Você não tem o meu nome, ou você é burro.